de Campina Grande do Sul, boa tarde. Aqui quem está falando é a Deda, ex-atleta do Paraná Clube. Hoje no Paraná Clube Master, estamos tendo um evento beneficente, show de bola aí em Campina Grande do Sul, quinta rodada da Copa Delmarinassa. Contamos com a presença em massa dos torcedores aí de Campina Grande do Sul. Às 9 horas da manhã estaremos jogando com o Curitiba Master do Praguinha. Estaremos fazendo esse evento. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível. Compareço, apareço. Fazer o bem não importa quem. Valeu, galera. Até dia 15 do 6.